Que imagens vamos usar? Que sons? Através do Hacker Sinistral, é impedimos claro que comunicadores existe criminosos. criminalidade. Cristãos também Cristãos teriam também que teriam gerar que gerar maldade maldade a essas essas pessoas. pessoas. Ciente Caô, o de juízo, juízo e e aquecimento aquecimento global global que que atrairá atrairá os os gases gases carbônicos carbônicos Nessa primeira percepção que eu tô tendo, eu tô gostando muito, sabe? Eu acho que cada vez eu percebo que é a área que eu quero mesmo, sabe? Eu esperava mais discussões, assim, pessoal, mas mais ligado à arte, mais ligado à cultura, uma galera militante. Eu encontrei, assim, bastante pessoal militante, mas poucos. Eu tinha a esperança que eu ia entrar na faculdade, que eu ia encontrar uma academia extremamente politizada. É uma grande ilusão, porque foi o contrário. Não é para criticar. A maioria das vezes o incentivo é de aceitar, né? Por que que você escolheu essa faculdade? Eu escolhi a Facom porque era uma faculdade que eu podia mexer com um monte de câmeras, fazer muitas imagens. O que você queria fazer quando você entrou na faculdade? Quando eu entrei, eu queria escrever uma revista. Meu sonho era ter uma coluna numa revista. Foi diferente, assim, eu nunca tinha feito um filme, né? É uma arte mais pensada, assim. Foi diferente. Não foi uma coisa assim de expressar, poxa, deixa eu tirar isso de dentro de mim. Mas no final das contas eu peguei o filme assim e achei um monte de coisa de dentro de mim, sabe? Tem coisa assim, igual desenhar. Eu sempre desenhei desde criança. Se eu tinha um tempo livre, eu desenhava. Então, é meu, me completo. Eu não sei explicar exatamente o que está me movendo, o que está vindo na minha cabeça. Vai ver a falta, né, que está movendo, é uma ausência. Eu não sei materializar aqui para vocês. Poxa, a Miri tá demorando. Ela tava aqui na sala de jantar tem um tempo. Eu acho que ela subiu lá pro aquário. Se quiser, Aquário. ó, segue o corredor, sobe as escadas, vira direita, você vai achar lá. Só chegar lá que você vai descobrir o que que é. Vou lá então. Vai lá então. Não, brigadão. Deixa eu ir lá. Falou, beijo. As vozes das salas de aula chegam nos corredores. E as vozes dos corredores chegam nas salas de aula? Alguém escuta? Tipo, igual quando vamos fazer uma matéria e tal, eu pego, eu falo, faço infográfica. É tipo assim, a coisa que eu tô fazendo menos jornalística possível. Parece que eu tô fugindo do que eu planejei inicialmente. Eu acho que no final das contas eu vou olhar assim e não vou me arrepender de ter feito, não. Mas hoje eu espero não olhar para trás e não me arrepender. Mas hoje eu fico pensando se eu devia ter feito a arquitetura que eu estava pensando, se eu estaria com meu projeto musical se eu tivesse na arquitetura, ou se eu teria feito o filme se eu tivesse lá. Então, por exemplo, essa questão da arte, da dança, tá, me diverte muito. Às vezes é um ponto de escape, sabe? Que você tá assim, nossa, hoje eu não aguento mais. Aí você vai lá, coloca a música que você mais gosta. Eu, particularmente, adoro Britney. Coloco lá no talo e perco a linha um pouco. Não,
Estar aqui é ruim e faz a gente fugir? Ou é bom e ensina a buscar? Na internet eu olhei a grade, o currículo do curso de artes, e eu notei que, de certo modo, ele é até mais completo que o aqui da Facom. E assim, se eu quisesse ser um jornalista bom ou qualquer coisa na área da comunicação bom, o curso lá me oferecia muito mais base do que eu ficar aqui. Então eu resolvi buscar lá. Em termos de criação, a arte é muito rica, só que ela foge dessa estrutura acadêmica, né? Que a arte te dá mil possibilidades, você não tem que ter um objeto definido de pesquisa como a academia te pede. Que quando eu trabalho, já peguei trabalho na minha área, eu sempre, pô, excelente profissional, tudo, eu sei o que eu estou fazendo, ficou nos modelos ali o meu trabalho final, mas todas as vezes eu estava questionando, isso que eu fiz serve para quê? Estamos preparados. Quem decidiu isso? Para quem estamos preparados? O que decidiu isso? Era alguém dando aula. Que a comunicação é um lugar de artista frustrado, tipo, se incomoda. E isso eu acho, é uma opinião, assim, que eu consigo enxergar em muitos professores, muito pessoal da Facom, assim. Mas a gente só critica aquilo que a gente, de alguma forma, está afeiçoado, aquilo que, de alguma forma, a gente percebe que pode ser melhor e quer que seja melhor e quer contribuir para que seja melhor, né? A gente, quando não gosta, a gente é simplesmente indiferente. A gente, tá assim, tá uma droga mesmo. Eu acho que a faculdade de comunicação, ela abre experiências muito, muito únicas para quem tá aqui dentro. Então, assim, é claro que toda faculdade tem um defeito. Às vezes a gente passa um pouco de perrengue com o equipamento. Mas eu acho que essa é a questão do aprendizado mesmo. É que você aprende a ser jornalista, independente da área que você quer ser. Ou se você quer ser um publicitário. Você tem todas as oportunidades aqui dentro. Basta querer aproveitá-las. Aqui ainda é o lugar de se correr o risco? Mas aqui já foi o lugar de se correr o risco? O risco da experiência? O risco do pensamento? No início, quando as crises apareciam com o curso e tudo, eu acredito que tinha uma vontade muito grande de tentar resolver, de criticar, de vamos pelos meios que a gente tiver, mas chegou um ponto que já que eu, foi uma saturação, assim. Eu não sei, que às vezes eu não tinha espaço no tempo do curso para reclamar disso, porque às vezes eu tinha um receio de falar alguma coisa, expressar meu pensamento por meu ponto de vista, bater de frente com o ponto de vista de alguns professores e eu sair prejudicado nisso. Fazer o quê, né? Acho que não, minha indignação não vai fazer mudar, embora eu devesse.
ah, são comunicação social, jornalismo, mas você consegue ter um mínimo de percepção ampla do processo. Não tem como você falar em jornalismo hoje sem falar em publicidade, sem falar das relações com o mercado, sem falar da diagramação da página, sem falar do aspecto estético da fotografia que está no jornal. Não tem como. Não tem como. Como vai falar só de jornalismo? Vai ficar aprendendo pirâmide invertida a vida inteira? Isso não existe. Foi meio um susto, assim, mas eu lembro que eu olhei no site, assim, a grade curricular, e, pô, tinha fotografia, uns padrões bacanas. Aí você entra aqui e tem mil... Pô, você atira pra todo lado, você faz mil coisas, você... Além de jornalismo, você faz muita coisa, sabe? Você empolga com muita coisa, você puxa matéria em outro lugar e viaja em suas coisas. Tá tudo tão quieto. Tá tudo tão bem. Tá tudo tão quieto.